Olá pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um Pava Responde. Eu já estava com saudade de vocês porque eu estava de férias, estou retornando agora e achei bem oportuno para que nós falássemos sobre a nova realidade do clima que vai se apresentar para todos nós nos próximos 10 anos. Não só aqui no Brasil, como nós vimos ao longo deste mês, mas no mundo todo. Serão grandes mudanças que impactarão a todos e farão com que a gente pense e repense na nossa forma de nos harmonizarmos com a natureza. Vamos falar também do famoso ET de Varginha e aquelas filmagens que foram feitas dentro de áreas militares secretas. Será que essas imagens são verdadeiras dentro da minha opinião? Bom, fique comigo e me recebam de volta no maravilhoso quadro que eu gosto tanto de estar com vocês, que é o Pava Responde, o quadro onde eu respondo as perguntas que vocês deixam aqui embaixo nos comentários deste vídeo, tá bom, gente? É só deixar os seus comentários aqui embaixo que eu leio e respondo na terça-feira da semana que vem neste mesmo quadro. Então deixe lá suas perguntas, seus comentários e deixe o like se você gostar, tá bom? E me siga no Instagram porque lá eu posto mais coisas interessantes. Vamos então às perguntas comuns que tivemos aqui no canal devido à chuva que teve lá em São Paulo, no Espírito Santo, em Minas Gerais, né, em Belo Horizonte e outras localidades do país que foram assoladoras. Um grupo de cientistas já alertou a humanidade que nos próximos 10 anos, isso foi em 2019, ou seja, então acredito que até 2029, nesses próximos 10 anos, nós vamos ver o clima mudar drasticamente daquilo que nós já conhecemos. Nós vamos viver a era das supertempestades. Mostram como cidades do Brasil e do mundo estão se preparando para a nova realidade do clima. Que esse não é um fenômeno raro. É um novo normal. E os governos já sabem disso. Inclusive, tem países que já estão se preparando para esta chamada, por eles, nova realidade do clima que nós vamos enfrentar. E o país que está mais preparado para isto é a China. A gente viu a velocidade que eles constroem hospitais e eles estão já a passos largos construindo grandes cidades esponjas que são perfeitamente desenhadas para captar todo o escoamento das águas da cidade em grandes piscinões subterrâneos que ficam embaixo de campos de futebol como esses aí que vocês estão vendo, que podem captar milhões de litros de água. Piscinas com suporte a mais de 60 mil metros cúbicos de água. E esta água ainda é filtrada e retorna para a população beber ou limpa para os rios. E esta água ela é reescoada novamente das cidades esponjas para outros locais de captação e solos permeáveis. Essas cidades têm prazo de ficar pronta nos próximos 2 anos. São 12 cidades e cada uma comporta 6 milhões de pessoas. Então vocês podem ver que grande parte da população da China poderá sair das áreas que serão mais prejudicadas pelas tempestades e irem para estas cidades. Eles são fantásticos, né? Aqui no Brasil nós não temos previsão de alterarmos a nossa infraestrutura para que ela suporte essas grandes tempestades que serão cada vez mais frequentes no planeta Terra. Eu não quero falar isso em tom de alarde, mas é uma verdade. Eu quero que você, que mora em uma localidade onde frequentemente contém alagamentos, que você faça o possível para ir para áreas mais elevadas da sua própria cidade mesmo, ou até mesmo algum apartamento que não corra o risco dessas enchentes para se você, né, está aí em uma região que costumeiramente tem alagamentos. Eu quero dizer que eles vão continuar e também eles vão aumentar. E nós tivemos uma prévia deste aumento agora neste último mês. Mas você pode me dizer assim, há 40 anos atrás tivemos um alagamento próximo a este. Isso é cíclico. É cíclico, mas continuará acontecendo. Mas o que as pesquisas mostram agora é que o aquecimento global, as mudanças climáticas, quando eu falo em aquecimento global, eu não concordo com a parte do aquecimento, mas eu digo dos extremos climáticos, porque da mesma forma como temos temperaturas recorde em calor, também temos temperaturas recorde de frio. Mas essas regiões estão alterando, então nós temos temperaturas mais elevadas nos polos, nós vimos o Polo Sul marcando 20 graus positivos, foi uma marcação nunca registrada também, 20 graus positivos, certo? Polo Sul com 20 graus positivos. Então, é outro registro inédito. E neste vídeo nós podemos ver uma análise da NASA da temperatura da superfície da Terra. E os cientistas da NASA e do Instituto Goddard, eles compararam a temperatura global média a cada ano com a média de 1951 e 1980.
este período de 30 anos forneceu uma linha base para medir a alteração da temperatura da Terra. E este gráfico mostra que os 20 anos mais quentes foram registrados nos últimos 22 anos, sendo que em 2015 a 2018 ocuparam os 4 primeiros lugares do ranking, diz a Organização Mundial do Clima. Que também diz que em 2019 bateu todos os recordes. Então acredito que nós teremos uma oscilação na temperatura planetária nos próximos 10 anos, onde provocarão sim super tempestades, tempestades muito grandes, chuvas com menor duração, porém maior intensidade, muita chuva em um curto espaço de tempo, e eu acredito que isso irá promover uma transformação na nossa sociedade, uma transformação positiva, porque nós poderemos passar a perceber que nós devemos nos harmonizar com a natureza, se quisermos manter nossas estruturas, se nós quisermos manter nossa sociedade, nós vamos ter que fazer com que ela se entrelace com a natureza, que ela se harmonize. Hoje nós pegamos uma floresta, um grande campo e tapamos completamente grandes regiões com cimentos e prédios. Nós não deixamos espaço algum para a natureza. Rios nós passamos por cima, nós construímos rodovias por cima. Se você anda em São Paulo, jamais poderia imaginar que aquilo lá é um intrincado muito grande de rios. Na minha cidade aqui, mais de 10 rios cruzam a minha cidade. E eles simplesmente não existem mais, porque foi tudo cimentado em cima e eles correm no subterrâneo. Então, com os níveis de chuva que são naturais, né, eles automaticamente irão tomar conta das nossas cidades. Porque é o lugar deles, nós não demos espaço para eles na nossa sociedade. E não quer dizer que eles estão recobrando o espaço deles, né? Mas que simplesmente é o fluxo natural que eles têm para percorrer, que nós obstruímos. Então isso vai promover com que nós nos aproximemos da natureza. E a gente se aproximar da natureza significa encontrar o equilíbrio interior. Isso é um reflexo de que a sociedade encontra um equilíbrio interior, é buscar o equilíbrio fora, é buscar o equilíbrio com a natureza. E a natureza vai cobrar isso. Porque até quando nós vamos levar a nossa tecnologia da forma como está? Até quando, já tendo a solução, não a aplicaremos? Não é? Porque daí não parte mais do ser inconsciente vivendo no planeta. É um ser consciente do que ele faz, mas que não muda suas atitudes. E isso é o pior. Então já está na hora da humanidade ser cobrada disto. Grandes cidades com grande concentração de pessoas, muito cimento que tapam grandes regiões naturais, não faz bem nem para o planeta e nem para as pessoas. Mas existem cidades aqui no Brasil mesmo que são exemplos de como as cidades podem conviver bem com a natureza, dando espaço para os rios, dando espaço para a natureza, e nós em harmonia convivendo em cidades bem arborizadas, cujo os rios não são tapados por estradas, os rios passam tranquilamente ao lado das nossas casas, e estes próximos 10 anos trarão esta lição para a humanidade. Nós vamos ver uma sociedade que vai ser transformada pela natureza, certo? E que a partir disso aprenderá a se adequar à natureza, a conviver com a natureza e, melhor do que isso, né, a abraçar e abarcar a natureza no seu dia a dia. E isso vai ser um reflexo de uma harmonização interna que os humanos terão. Nós vamos ver muitas cenas como essa nos próximos anos, não quero assustar, e vamos ver inclusive cenas piores no mundo inteiro. O Brasil é uma das regiões mais preparadas para tudo isso, certo? Tirando, é claro, as grandes cidades que foram mal projetadas. Os famosos ETs, as famosas filmagens secretas que vazaram sobre estes extraterrestres, com este formato, conhecido por Greys, apesar de que Greys são muitos seres que são empacotados na mesma rótulo de Greys, né? São diversas raças empacotadas como Greys, né? Apesar de nem todas serem. Mas esta daí, será que é verdadeiro? Fala Josi, diz assim: pessoal, vocês acham que este vídeo é fake? Porque foi postado em 2011, e neste ano os efeitos de cinema não eram tão bons. E mesmo que fosse feito,
quem gastaria milhões fazendo este filme só para encucar as pessoas? Pois essas filmagens são muito mais antigas as originais, né? Era realmente do tempo onde os efeitos especiais eram algo apenas de Hollywood ou de muitas poucas pessoas. Mas na minha opinião, no meu ver, estas imagens são verdadeiras, pessoal. É no meu ver, porque eles são estes seres são absolutamente idênticos aos que nós conhecemos em projeção astral, em regiões determinadas, fazem parte destas raças que vivem pelo nosso sistema solar, certo? E que muitos avistamentos, muitas pessoas veem, muitas pessoas relatam em sonhos, em abduções, nisso, naquilo. Então eu acredito que sim, que essas imagens são verdadeiras. Se não são verdadeiras, é uma ilustração muito próxima, o que dá para se dizer que você teve uma visão de uma destas raças que vive no nosso sistema solar. E além do nosso sistema solar, certo? Porque como bem fala o Pedro, ele diz assim, né, que uma dúvida, vocês acham que se referir a outros seres, né, extraterrestres, pelo nome de raça, né, a raça tal, é uma raça marciana, a raça jupiteriana, etc., não causaria uma sensação contrária à unicidade, né? O certo não seria seres marcianos, seres jupiterianos, né, ao contrário de uma raça marciana, raça jupiteriana, raça humana, ao invés de, né, seres humanos. Não seria mais correto se referir a seres ao invés de raças, né? E Pedro, meu xará, esta sua questão é maravilhosa, né? Uma forma mais honrosa, mais respeitosa de se falar. Mas quando nós falamos de raça, você está certo, quando nós falamos de raça, nós estamos nos referindo ao equipamento sintonizador da consciência, né? Ao equipamento biológico, ao corpo físico, ao corpo extrafísico dos seres. E nós falamos de raça, né? Provindas de tal genética, provinda de tal planeta, oriunda de tal lugar, daí nós nos referimos à raça. Mas quando nós vamos nos referir aos seres, realmente são seres, né? Porque daí nós nos referimos ao espírito, nos referimos ao ser, que não importa a raça, porque a gente sabe que todos nós migramos e transmigramos entre raças. Então, no fundo, é o ser que está lá dentro que é o que vale, assim como nós, né? O que vale é o nosso ser e não a nossa raça, a qual nós estamos momentaneamente. Então, quando nos referimos à consciência, né, são seres assim como nós, e que essa consciência está até mesmo além deste universo. Por isso que eu digo que ninguém é deste mundo e nem deste universo, né, porque a consciência está além de tudo isto. É um campo profundo por trás de tudo. E isso vem dizer o que Alan Pride nos disse e completou perfeitamente, porque eu disse em um Pava Responde passado, né, sobre os três estados da verdade, os três níveis da verdade, né? E o primeiro nível é aquele que acredita em tudo o que a mídia fala, o que a ciência tradicional conhece, todas as coisas, tem a sua vida, acorda, vai trabalhar, dormir e acredita que aquilo é a vida, é a realidade, a existência, é o universo, ou nem pensa na existência no universo, né? O número dois é que a pessoa percebe que tem algo além disso, que existe uma manipulação na sociedade, que existe governos com planos secretos e seres de outras raças que fazem e acontecem, né, com a humanidade. O terceiro nível é que a pessoa que já está consciente de tudo isso, mas sabe que tudo isso está certo e que tudo isso faz parte. Que ninguém é vítima no universo e que cada um está onde está por ressonância, que não é essa coisa de escravos, escravatura. Olha que belo planeta escravatório, né? Quantas coisas aprendemos aqui, que magnífico que é, que belo que é. O quanto nós evoluímos aqui, né? Então está tudo certo, certo? Há uma verdade além e maior nisso tudo. E ela disse que faltou o quarto estado da consciência, né? Que após o terceiro, né? Que é iluminar e começar a trabalhar a serviço da luz para a transição planetária e para a libertação global, que é a libertação de cada um de si mesmo, né? Pessoal, que fantástico! Eu quero pedir para vocês deixarem aqui nos comentários as suas perguntas, mas também quero pedir para que você coloque relatos de vocês, certo? Eu quero passar a ter um espaço aqui onde nós coloquemos relatos, sobre coisas que vocês passaram, relatos de alguma projeção que você fez, de algum ser que você encontrou, de alguma experiência que você teve, alguma abertura de percepção, alguma ideia que você teve. Compartilhe com nós aqui nos comentários, que eu quero trazer um quadro onde toda terça-feira eu mostro aqui para vocês. Estou feliz de estar de volta, espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like aqui no vídeo, que é muito importante, ainda mais agora que o canal está retornando com tudo. E o like de vocês tem ajudado muito o canal. Eu estou muito grato e agradeço muito a sua presença e a sua participação.
Se você ainda não é inscrito, se inscreva, tá bom? Daí, nós nos vemos nos próximos. Um grande abraço e até mais!